Nas últimas eleições, uma corrente cada vez mais forte pedia menos intervenção do Estado na economia. No entanto, muita gente fala sobre o tema sem entender muito bem ao certo. Neste episódio, eu falo exatamente como que o fato do Estado não intervir na economia pode ser extremamente prejudicial, principalmente para a população mais pobre, que vai sofrer com os preços. É Pilatos lá na Bíblia quem nos diz. E também faleceu por ter pescoço o infeliz autor da guilhotina de Paris. O mundo hoje está assustado com o coronavírus. Antes mesmo do vírus chegar aqui no Brasil, já havia uma corrida para as lojas para comprar o álcool em gel para ajudar as pessoas a se protegerem. E o que as lojas fizeram? Elas então aumentaram os preços do produto, em algumas até chegando a ser o triplo do que era antes, há 3, 4 semanas atrás, se aproveitando então do pânico das pessoas. Casos como esses não são incomuns, ainda mais em governos que se orgulham de ser liberais e que não gostam de intervir no famoso livre mercado. Desta forma, nestes momentos de crise e de desespero, é exatamente o povo que sofre pagando os preços mais caros. E isso vale tanto em períodos trágicos como do coronavírus ou de alguma outra doença que possa surgir ou ter surgido, como também em crises econômicas, por exemplo, na crise do petróleo. Se o governo não agir intervindo no preço da gasolina, do preço do gás, você novamente vai pagar mais caro por isso. Tudo isso porque criou-se um mito de que toda intervenção do Estado é ruim, que faz mal para as empresas, faz mal para a economia do país e que o famoso mercado ele se autorregula. Só que ele se autorregula para o bolso dos empresários. Ele funciona para aumentar os lucros do empresário e nunca para facilitar o acesso ao consumo. É através da intervenção do Estado, por exemplo, que uma líder de mercado é proibida de comprar a segunda maior empresa ou comprar empresas menores, mas que façam com que ela tenha quase que um monopólio sobre a venda desse tal produto. Porque se isso ocorresse, ela poderia controlar basicamente qual o preço que seria colocado à venda. Imagine, por exemplo, o arroz e o feijão, que são produtos tradicionais da mesa do brasileiro. Se fosse uma mesma empresa responsável pela produção e venda de um desses produtos, ela poderia estipular R$ 20, R$ 25, R$ 30 o preço do quilo e a população acabaria comprando, pois teria dificuldade de encontrar um substituto para ele. Basta ver, por exemplo, a questão da carne do final de 2019, que o preço praticamente dobrou e as parte de algumas pessoas continuaram comprando, afinal tinham dificuldade de substituir todos os dias por algum outro tipo de produto. E como o governo não interviu para manter os preços, pelo menos pouco acima do que era antes, as pessoas acabaram então sofrendo no bolso. O mesmo vale para oligopólios. Por exemplo, no Brasil hoje você tem quatro, cinco opções de telefonia, internet ou TV a cabo. Em algumas regiões, essas opções se resumem a duas, três no máximo. Se por acaso o governo não intervisse para controlar o preço e controlar o aumento de preço, essas empresas poderiam se reunir, determinar um preço abusivo e você seria obrigado a pagar, pois hoje em dia é praticamente impossível você ficar sem um desses três produtos. Afinal, é através da intervenção do Estado, por exemplo, que ele controla os aumentos de preços também. Sua escola, plano de saúde, entre muitos outros serviços que você utiliza, não pode ter um aumento muito acima da inflação. Isso é um direito seu, graças à intervenção do Estado, pois num governo totalmente liberal, você poderia muito bem estar pagando 300, R$ 400 para a escola do seu filho neste ano e ela resolver subir para 600 e 700 no próximo. Assim como o governo também é responsável por questões importantes e que podem estimular exatamente a economia nacional, como por exemplo o cinema, que pode ter cotas de 10, 20% para filmes nacionais. Isso pode ser alvo de críticas por algumas pessoas, mas estimula a economia, principalmente do setor de cultura. Afinal, tendo garantia de que será transmitido, teremos mais pessoas atuando, mais gente dirigindo, entre muitas outras pessoas trabalhando, terceirizadas para a produção daquele filme. Ou seja, o Estado está ou deveria estar presente para atuar em defesa, principalmente das pessoas mais vulneráveis ou que precisam de oportunidades. Ou seja,
Criticar a intervenção do Estado é mais uma das questões que as pessoas pedem o fim, quando na verdade elas deveriam pedir um aperfeiçoamento, pedir um cuidado para que o Estado intervenha na economia de forma correta, sem interesses próprios e sem prejudicar algum outro tipo de setor da economia. Um fato curioso, por exemplo, acontece no futebol, onde torcedores que na política se dizem liberais e que se dizem que não deve ter intervenção do Estado, criticam o sistema de transmissão hoje, no qual uma emissora resolve pagar muito mais para determinado clube, especialmente Flamengo e Corinthians, e paga bem menos para outros. Isso acontece exatamente quando não tem um órgão regulador. Isso acontece em todos os setores da economia se não tiver a intervenção do Estado. Sendo assim, se você acha injusto não ter um mediador para que um clube receba um valor mais próximo do outro, e se você acha injusto que uma emissora determine que um clube receba mais do que o outro, você não pode achar isso justo nos outros setores da economia. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado um pouco da explicação sobre o que é a intervenção no Estado e continue acompanhando, que terá mais episódios sobre economia e política no outro lado da história. Até a próxima. Valeu!